E agora então eu vou desmontar essa parte para ver como é que ela tá. Ok? Vamos lá então. Olha que surpresa! Está limpo, gente. Está limpo. Mesmo assim, eu vou ter que preencher isso aqui tudo com isopor, para que o calor não venha na lata e passe para dentro. Mas eu estou surpreso porque está limpo. Muito bem, gente. Agora eu estou com um pito 10, uma chave catraca para soltar a proteção lá atrás. Até que não tá tão suja, né? Aí, ó. Não tá muito suja não, até parece que já lavaram aqui. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. É, aqui tá limpo. Isso é bom. Thank you.
Bom, agora depois de limpo, depois de colocado, vamos apertar a porca de número 10 aqui. Essa porca não precisa de arruela, porque já tem arruela nela. Pronto. Essa parte está finalizada. Agora preencher aqui com isopor. Antes, porém, eu vou dar uma tiradinha nessa poeira, porque por incrível que pareça, aqui dentro está limpo. Do outro lado não estava desse jeito não. Estava bem mais sujo. E aqui já está mais limpo. Ainda bem. Já que eu estou mexendo aqui, eu vou dar uma olhada em como que está a condição ali das lâmpadas da placa. São, nesse caso então, 3 porcas 10. Tirei 2. Não pode deixar cair lá embaixo, porque depois fica complicado para pegar, gente. Solto. Agora deixa eu dar uma olhada em que situação que tá isso aqui. Eu vou filmar para vocês ali. Ainda bem que eu mexi, viu? Oh, meu Deus, que coisa! Vamos lá, vou pegar a câmera para mostrar para vocês a situação do outro lado. Então são 3 porcas 10, tá? 1, 2 e mais uma aqui, 3. E 2 grapinhas daquela que tem, que trava. Tá bom? Muito bem, olha só a situação disso daqui. Dá pra ver, né? Eu não me conformo com isso, é por isso que eu vou limpar. Ok, gente? Para quem deseja fazer essa manutenção na lâmpada, ou melhor, no soquete da lâmpada, tem uma latinha que encaixa nessa parte aqui, ó. Que é essa latinha aqui, ó. Ó, é só apertar essa latinha para dentro que ela desencaixa daqui, tanto quanto a de baixo também desencaixou. Agora é que eu vou fazer a limpeza, mas antes eu vou tirar o soquete aqui do lugar dele para mim poder tirar essa peça e lavar lá fora. Uma outra dica que eu vou dar: essas peças, normalmente por conta do sol, elas ficam todas ressecadas. Então eu pendurei aqui, eu tive a ideia de pendurar, na verdade, né? Pendurei não, é pendurar. Eu pendurei, olha que chique, essa peça aqui, para ela não ficar solta e de repente me quebra uma trava dessa, pronto. Vou ter que ficar chorando as pitangas. E olha só como que tá isso aqui, ó. Dá uma olhada na lama que tá aqui, ó. E agora então eu vou limpar e deixar isso aqui em ordem, tá bom? Vou tirar primeiro o soquete. A trava está bem ressecada, então todo cuidado é pouco. E vou mostrar para vocês como tira, para vocês não quebrar, porque isso aqui, ó, por conta de muito sol, fica ressecado. Então é assim que eu faço. Você pega a chave, coloca aqui na trava e vai mexendo para frente devagar, ó, devagar e para frente. Pronto. Agora eu vou tentar limpar aqui dentro. Eu acho que eu não vou conseguir, porque é o que eu falei, aqui está muito ressecado. Para soltar aqui e tirar essa peça acrílica daqui é perigoso eu quebrar.
Então é melhor eu tomar cuidado. Às vezes é melhor deixar assim mesmo. Agora eu vou limpar aqui. Eu aconselho fazer assim, gente, ó. Amarrar essas duas peças aqui e puxar ela para cima, tá? Para não molhar. Contato elétrico não é bom molhar. Deixa eu passar aqui no cantinho. Que se cair água aqui dentro, ó, vai ser problema. Então, melhor deixar ele sem molhar. Agora eu vou lavar essa parte aqui. Bem na frente de vocês, né? Tirar o mais grosso com a mão. Eu não ia aguentar ver essa placa no lugar, e suja, né? Então já tá tudo tirado. Ah, vamos lá, vai, ideia eu fazer agora. Isso aqui é ferro, gente, ó, tá até oxidando já, ó, tá vendo? Tá enferrujando tudo, ó. E aqui atrás tá em contato com a pintura da van. Eu vou colocar um EVA ali. Para não ficar em contato direto com a
direto com a lata. Vou colocar esse EVA aqui, pessoal, ó. Não sei por que não fizeram isso antes. Agora eu vou enxugar para passar a massa de polir, para tirar um pouco desse amarelo. Se eu conseguisse uma proteção, eu ia colocar nessa peça plástica que eu acabei de lavar, para não marcar a lata aqui que nem está marcando, mas eu posso fazer, né? Já que eu estou mexendo, vamos fazer o que tem que ser feito. Mais um pedacinho de EVA aqui, ó. Pronto. Agora só está no arrebite aqui. E aqui, mas tem uma proteçãozinha aqui. Ainda que fraquinha, mas tem uma proteção. Agora eu vou secar. Pegar um outro pano mais seco para mim poder passar aqui, para depois eu passar a massa. Opa, errado. É o contrário. É, pessoal, essa placa ficou fácil de ser roubada, né?
Tomar muito cuidado, viu? Higiar bastante. Agora eu vou apertar para lá de dentro. Pronto. Agora encher aqui de isopor e botar a tampa. Faltaram dois, eu vou procurar que está aqui dentro. Eu já coloco de volta já.